eu fazia uma coisa muito usada. Tipo Salvatore Dali. Fazer uma casca de chocolate. Dessa casca de chocolate, eu botaria muitas coisas de fruta do Brasil. E eu chegaria em frente do jurado com o negócio e fazia em cima da tela. Nossa Senhora. Acho que vai dar certo, hein?